Acho que não tem você trabalhou. Eu acho que é meu descanso é sagrado, entendeu? Não, sim, teu, no caso seu domingo, né? Domingo é pra você é sagrado. É. Mas eu quero dizer, tipo assim, o apesar disso, é isso que eu quero. Apesar disso tudo, tu trabalhou ontem. Ok, quando quiser. A verdade é que eu não gosto de trabalhar no sétimo dia. O sétimo dia, pra mim, é domingo. E por que eu não gosto de trabalhar domingo? Porque se Deus, que é Deus, descansou no sétimo dia, porra, quem sou eu para querer trabalhar no sétimo? Tô brincando e satirizando a coisa, porque isso quer dizer o quê? Que é para a pessoa não trabalhar domingo, não trabalhar um dia por semana, pelo menos. Já teve vezes que meu sétimo dia era quarta-feira, eu não trabalhava às quartas, mas trabalhava domingo, que eu fui de feira de Jacareí, que meu tipo de trabalho era sucata, mas não era tempo galpão. Então, não gosto, não acho que é certo eu trabalhar domingo. Mas ontem que foi o dia 17 do 1, porque ontem para vocês vai parecer que foi ontem, então foi 17 do 1 de 2021, eu trabalhei. Porque tem horas que a gente não pode manter aquela norma de, ah, eu não posso. Por que eu trabalhei? Porque por eu ser um cara excelente, foda, muito bom no que eu faço, cara acima do normal, um cara fora da curva, um cara maravilhoso. Então, por eu ser isso, e por eu tratar meus clientes muito bem, eu tenho comprado mais do que vendido. Então, tive que pegar um domingo para poder equilibrar os negócios. Porque se eu comprar e não vender a quantidade que eu tenho que vender, eu fico enrolado. Então, mesmo não gostando de trabalhar aos domingos, eu trabalhei ontem aos domingos. Isso não quer dizer que eu vou trabalhar todos os domingos, mas quer dizer que quando for necessário, eu vou trabalhar o domingo. Porque é assim que você alcança o que você quer. É assim que você alcança o topo. É fazendo sacrifícios. Então tem momentos que tu vai ter que fazer um sacrifício. Mas um sacrifício hoje por um futuro muito melhor. Porque pode chegar no futuro, você não precisa descansar só um dia. Tu pode descansar mais do que um dia, ou tu pode se aposentar e nem precisar mais trabalhar. Mas para isso, você tem que fazer os seus sacrifícios. Então, às vezes, eu faço o meu sacrifício e trabalho no domingo. É isso. E fim de papo. E Armando Bolsonaro. Entende quando eu invento umas coisinhas? E a...